acomodar a cliente na maca, colocando uma touca descartável e prendendo-a com uma faixa, para que os seus cabelos não entrem em contato com o produto. Higienizar a face, o colo e o pescoço da cliente com uma emulsão de limpeza facial. Os movimentos devem ser suaves. A higienização remove células mortas da camada superficial da pele, algumas impurezas, maquiagens e tudo aquilo que se acumula na pele durante o dia, como poluição e resíduos físicos. E durante a noite, a retirada da oleosidade, do suor e toxinas que obstruem os orifícios e os resíduos biológicos. Retire o excesso com água e algodão. Aplicar gel esfoliante facial sobre a face, realizando movimentos circulares. A remoção é feita com algodão embebecido em água. Aplicar em toda a superfície que contém o esfoliante, em movimentos suaves e ascendentes. A remoção é feita com algodão embebecido em água. Aplicar em toda a superfície que contém o esfoliante, em movimentos suaves e ascendentes. A remoção do esfoliante deve ser feita com bastante cuidado, pois
não pode sobrar nenhum grãozinho na pele da cliente. Após a remoção, essa pele deve ser seca com lenços de papel. Aplicar uma loção tônica, que é indicada para refrescar, suavizar, nutrir e hidratar a pele, devolvendo sua umidade natural e equilibrando o pH, preparando assim a mesma para receber o tratamento. Prepare o creme emoliente com 3 gotas de óleo essencial de melaleuca. Aplicar uma camada de creme sobre toda a pele. Esse creme terá agora a função de amaciar, amolecer e desprender comedões da superfície queratinizada das peles oleosas e mistas, facilitando a extração de todas as impurezas. Esse óleo de melaleuca é um potente antisséptico e ajuda na regeneração da pele, sendo também um analgésico da emoliência. Após a aplicação do creme, colocar gaze por cima. Coloque uma máscara térmica e deixe agir de 10 a 15 minutos. Neste momento também, você pode utilizar um vaporizador caso não tenha a máscara térmica. Prepare algodões embebecidos com loção descongestionante para a remoção das impurezas. Essa remoção obrigatoriamente deve ser feita com luvas para evitar qualquer infecção na pele da cliente.
Retire a máscara e coloque as luvas para iniciar a extração dos comedões. Enrole os algodões nos dedos indicadores com o tônico e comece a extração removendo lentamente as gases em cada uma das etapas de remoção. Os movimentos dos dedos indicadores devem sempre pinçar levemente a pele, de forma a extrair as impurezas e os comedões.
Umedeça o algodão com loção calmante e aplique sobre a pele após as remoções. Ela tem função adstringente para peles reativas e irritadas. Após a aplicação, utilize papel para secar a pele. Caso você possua, pode utilizar um aparelho de alta frequência por aproximadamente 3 minutos. Este aparelho é bactericida, fungicida, antisséptico e ajuda a acalmar a pele. Aplicar uma camada uniforme de máscara calmante por toda a face. Essa máscara agirá aproximadamente entre 15 e 20 minutos. É indicada para acalmar, hidratar e normalizar a pele na finalização de protocolos estéticos. A aplicação sempre é feita em movimentos ascendentes e de dentro para fora, ou seja, do centro para as laterais do rosto. A remoção da máscara é feita com algodão embebecido em água. A remoção deve ser feita também com movimentos ascendentes e suaves, mas de forma firme, retirando todos os resíduos da máscara que ficarem sobre a pele. Finalize com a aplicação de um creme ou gel facial protetor solar. Todos os procedimentos faciais de estética devem ser finalizados com protetor solar. Isso porque a pele fica mais vulnerável após esses tratamentos. Thank you.
aplicação do protetor solar previne o aparecimento de manchas e irritações quando ela é exposta ao sol. A duração do tratamento é de aproximadamente 50 minutos. Dependendo do tipo de pele, pode ser realizado uma vez por semana e normalmente é trabalhado em 4 sessões para apresentar um bom resultado. Acomode a cliente na maca e coloque uma touca descartável para proteger os cabelos. Fazer a assepsia nas mãos com água e sabonete e álcool gel a 70%. Lavar a região com pré-peeling sabonete ativador, fazendo movimentos circulares durante 1 minuto. Indicado para peles acneicas e desvitalizadas, proporcionando ação esfoliante, reparadora e purificante, deixando a pele macia, suave e iluminada. Remover com algodão umedecido em água e secar bem a pele. Aplicar o peeling número 2 em uma camada fina e deixar agir por 10 minutos. Esse produto tem os princípios ativos de ácido mandélico, ácido ferúlico e ácido cítrico. É indicado para peles acneicas e desvitalizadas, proporcionando uma ação esfoliante, clareadora, deixando a pele suave e iluminada. Este tratamento é indicado para peles com manchas, acne e rugas. Remover com algodão umedecido em água e secar bem a pele.
aplicar o peeling número 3 em uma fina camada e deixar agir por 10 minutos. Nesse produto, temos os princípios ativos ácido glicólico, ácido lático e ácido salicílico. Indicado para peles desvitalizadas e acneicas, proporcionando também uma exfoliação e reparando a pele, deixando-a macia e revitalizada. Tirar com algodão umedecido em água e secar bem a pele. É normal que apareça agora uma leve ardência, que vai diminuindo com o tempo. Máscara facial em fina camada e deixar agir por 15 minutos. Essa máscara é feita de argila amarela e possui extrato de calêndula, alfa-bisabolo e romã, e é indicada para peles de todos os tipos, proporcionando uma ação exfoliante física. Nesse momento, não é necessário retirar o produto, pois deverá ficar na pele por no mínimo 3 horas e no máximo 6 horas. Contém 7 ácidos. Cada um contém uma certa quantidade de princípios ativos. Normalmente tem funções orgânicas, esfoliantes, despigmentantes e regeneradoras. O peeling contém 7 ácidos. Cada um contém uma certa quantidade de princípios ativos. Normalmente tem funções orgânicas, esfoliantes, despigmentantes e regeneradoras. Atuam no rejuvenescimento cutâneo, promovendo descamação visível na pele. Pode ser utilizado também em associação aos tratamentos de acne
hipercromias e flacidez. Finalizar o tratamento com um creme ou gel de proteção solar fator 15, que contenha princípios de silanol, trealose, fitoesteróis de canola e vitamina E. Indicado para hidratar a pele profundamente, protegendo-a e auxiliando no combate aos danos nocivos causados pelos raios ultravioleta. Este procedimento tem duração de 1 hora, aproximadamente. Pode ser realizado 2 vezes por semana e, normalmente, para surtir um bom efeito, são necessárias 10 sessões. Acomode a cliente na maca e coloque uma touca descartável para proteger os cabelos. Fazer a asepsia nas mãos da profissional, com sabonete líquido e álcool a 70%. Higienizar com sabonete antiacne a face da cliente, espalhando o produto com movimentos circulares. Indicados para remover o excesso de células mortas e impurezas da pele, favorecendo a renovação celular. Retire com algodão umedecido em água. Estes sabonetes têm princípios ativos como ácido salicílico e frutas vermelhas. Aplicar esfoliante facial com algas, deixando agir por 5 minutos. Retire seu excesso com algodão umedecido em loção tônica antiacne. O gel esfoliante tem princípios ativos BHA e AHA, indicados para remover o excesso de células mortas e impurezas da pele. Na loção tônica, os princípios ativos são ácido salicílico, frutas vermelhas, romã e manteiga de karité, indicados para controlar a oleosidade da pele e diminuir as lesões ocasionadas por cravos e espinhas. Aplicar o aparelho de alta frequência em toda a região a ser tratada, com o eletrodo cauterizador, somente nas áreas com inflamações.
novamente a loção tônica antiacne em toda a face, deixando agir por 20 minutos, fazendo movimentos de tamborilamento. Aplicar gel secativo antiacne nas pústulas e deixar agir na pele. Esse gel tem os princípios ativos de ácido salicílico, tridosan, hibisco e romã. Controla a oleosidade da pele, diminuindo as lesões ocasionadas por cravos e espinhas. Aplicar uma máscara de argila vermelha, deixando-a agir por 15 minutos. A argila vermelha tem princípios ativos de extratos de romã e finaliza protocolos de limpeza profunda ou acneicas, auxiliando no controle da oleosidade. Ajuda também a reduzir a irritação da pele após a extração dos comedões. Retirar a argila com algodão umedecido em água. Umedeça bem a argila na pele antes de iniciar a retirada, para promover uma suavidade no rosto e facilitar toda a remoção. Finalizar o procedimento com gel, creme hidratante facial, fator de proteção solar número 15.
acomodar a cliente na maca, colocando uma touca descartável e prendendo-a com uma faixa, para que seus cabelos não entrem em contato com o produto. Higienizar a face, o colo e o pescoço da cliente com uma emulsão de limpeza facial. Os movimentos devem ser suaves. A higienização remove células mortas da camada superficial da pele, algumas impurezas, maquiagens e tudo aquilo que se acumula na pele durante o dia, como poluição e resíduos físicos, e durante a noite a retirada da oleosidade, do suor e toxinas que obstruem os orifícios e os resíduos biológicos. Retire o excesso com água e algodão. Aplicar gel esfoliante facial sobre a face, realizando movimentos circulares. A remoção é feita com algodão embebecido em água. Aplicar em toda a superfície que contém o esfoliante, em movimentos suaves e ascendentes. A remoção é feita com algodão embebecido em água. Aplicar em toda a superfície que contém o esfoliante, em movimentos suaves e ascendentes. A remoção do esfoliante deve ser feita com bastante cuidado, pois
não pode sobrar nenhum grãozinho na pele da cliente. Após a remoção, essa pele deve ser seca com lenços de papel. Aplicar uma loção tônica, que é indicada para refrescar, suavizar, nutrir e hidratar a pele, devolvendo sua umidade natural e equilibrando o pH, preparando assim a mesma para receber o tratamento. Prepare o creme emoliente com 3 gotas de óleo essencial de melaleuca. Aplicar uma camada de creme sobre toda a pele. Esse creme terá agora a função de amaciar, amolecer e desprender comedões da superfície queratinizada das peles oleosas e mistas, facilitando a extração de todas as impurezas. Esse óleo de melaleuca é um potente antisséptico e ajuda na regeneração da pele, sendo também um analgésico da emoliência. Após a aplicação do creme, colocar gaze por cima. Coloque uma máscara térmica e deixe agir de 10 a 15 minutos. Neste momento também, você pode utilizar um vaporizador caso não tenha a máscara térmica. Prepare algodões embebecidos com loção descongestionante para a remoção das impurezas. Essa remoção obrigatoriamente deve ser feita com luvas para evitar qualquer infecção na pele da cliente.
Retire a máscara e coloque as luvas para iniciar a extração dos comedões. Enrole os algodões nos dedos indicadores com o tônico e comece a extração removendo lentamente as gases em cada uma das etapas de remoção. Os movimentos dos dedos indicadores devem sempre pinçar levemente a pele, de forma a extrair as impurezas e os comedões.
Umedeça o algodão com loção calmante e aplique sob a pele após as remoções. Ela tem função adstringente para peles reativas e irritadas. Após a aplicação, utilize papel para secar a pele. Caso você possua, pode utilizar um aparelho de alta frequência por aproximadamente 3 minutos. Esse aparelho é bactericida, fungicida, antisséptico e ajuda a acalmar a pele. Aplicar uma camada uniforme de máscara calmante por toda a face. Essa máscara agirá aproximadamente entre 15 e 20 minutos. É indicada para acalmar, hidratar e normalizar a pele na finalização de protocolos estéticos. A aplicação sempre é feita em movimentos ascendentes e de dentro para fora, ou seja, do centro para as laterais do rosto. A remoção da máscara é feita com algodão embebecido em água. A remoção deve ser feita também com movimentos ascendentes e suaves, mas de forma firme, retirando todos os resíduos da máscara que ficarem sobre a pele. Finalize com a aplicação de um creme ou gel facial protetor solar. Todos os procedimentos faciais de estética devem ser finalizados com protetor solar. Isso porque a pele fica mais vulnerável após esses tratamentos. Thank you.
aplicação do protetor solar previne o aparecimento de manchas e irritações quando ela é exposta ao sol. A duração do tratamento é de aproximadamente 50 minutos. Dependendo do tipo de pele, pode ser realizado uma vez por semana e normalmente é trabalhado em 4 sessões para apresentar um bom resultado. Acomode a cliente na maca e coloque uma touca descartável para proteger os cabelos. Fazer a assepsia nas mãos com água e sabonete e álcool gel a 70%. Lavar a região com pré-peeling sabonete ativador, fazendo movimentos circulares durante 1 minuto. Indicado para peles acneicas e desvitalizadas, proporcionando ação esfoliante, reparadora e purificante, deixando a pele macia, suave e iluminada. Remover com algodão umedecido em água e secar bem a pele. Aplicar o peeling número 2 em uma camada fina e deixar agir por 10 minutos. Esse produto tem os princípios ativos de ácido mandélico, ácido ferúlico e ácido cítrico. É indicado para peles acneicas e desvitalizadas, proporcionando uma ação esfoliante, clareadora, deixando a pele suave e iluminada. Este tratamento é indicado para peles com manchas, acne e rugas. Remover com algodão umedecido em água e secar bem a pele.
aplicar o peeling número 3 em uma fina camada e deixar agir por 10 minutos. Nesse produto, temos os princípios ativos ácido glicólico, ácido lático e ácido salicílico. Indicado para peles desvitalizadas e acneicas, proporcionando também uma esfoliação e reparando a pele, deixando-a macia e revitalizada. Retirar com algodão umedecido em água e secar bem a pele. É normal que apareça agora uma leve ardência, que vai diminuindo com o tempo. Máscara facial em fina camada e deixar agir por 15 minutos. Essa máscara é feita de argila amarela e possui extrato de calêndula, alfa-bisabolo e romã, e é indicada para peles de todos os tipos, proporcionando uma ação esfoliante física. Nesse momento, não é necessário retirar o produto, pois deverá ficar na pele por no mínimo 3 horas e no máximo 6 horas. Contém 7 ácidos. Cada um contém uma certa quantidade de princípios ativos. Normalmente tem funções orgânicas, esfoliantes, despigmentantes e regeneradoras. O peeling contém 7 ácidos. Cada um contém uma certa quantidade de princípios ativos. Normalmente tem funções orgânicas, esfoliantes, despigmentantes e regeneradoras. Atuam no rejuvenescimento cutâneo, promovendo descamação visível na pele. Pode ser utilizado também em associação aos tratamentos de acne e
hipercromias e flacidez. Finalizar o tratamento com um creme ou gel de proteção solar fator 15, que contenha princípios de silanol, trealose, fitoesteróis de canola e vitamina E. Indicado para hidratar a pele profundamente, protegendo-a e auxiliando no combate aos danos nocivos causados pelos raios ultravioleta. Este procedimento tem duração de 1 hora, aproximadamente. Pode ser realizado 2 vezes por semana e, normalmente, para surtir um bom efeito, são necessárias 10 sessões. Acomode a cliente na maca e coloque uma touca descartável para proteger os cabelos. Fazer a asepsia nas mãos da profissional, com sabonete líquido e álcool a 70%. Higienizar com sabonete antiacne a face da cliente, espalhando o produto com movimentos circulares. Indicados para remover o excesso de células mortas e impurezas da pele, favorecendo a renovação celular. Retire com algodão umedecido em água. Estes sabonetes têm princípios ativos como ácido salicílico e frutas vermelhas. Aplicar esfoliante facial com algas, deixando agir por 5 minutos. Retire seu excesso com algodão umedecido em loção tônica antiacne. O gel esfoliante tem princípios ativos BHA e AHA, indicados para remover o excesso de células mortas e impurezas da pele. Na loção tônica, os princípios ativos são ácido salicílico, frutas vermelhas, romã e manteiga de karité, indicados para controlar a oleosidade da pele e diminuir as lesões ocasionadas por cravos e espinhas. Aplicar o aparelho de alta frequência em toda a região a ser tratada, com o eletrodo cauterizador, somente nas áreas com inflamações.
aplicar novamente a loção tônica antiacne em toda a face, deixando agir por 20 minutos, fazendo movimentos de tamborilamento. Aplicar gel secativo antiacne nas pústulas e deixar agir na pele. Esse gel tem os princípios ativos de ácido salicílico, tridosan, hibisco e romã. Controla a oleosidade da pele, diminuindo as lesões ocasionadas por cravos e espinhas. Aplicar uma máscara de argila vermelha, deixando-a agir por 15 minutos. A argila vermelha tem princípios ativos de extratos de romã e finaliza protocolos de limpeza profunda ou acneicas, auxiliando no controle da oleosidade. Ajuda também a reduzir a irritação da pele após a extração dos comedões. Retirar a argila com algodão umedecido em água. Umedeça bem a argila na pele antes de iniciar a retirada, para promover uma suavidade no rosto e facilitar toda a remoção. Finalizar o procedimento com gel, creme hidratante facial, fator de proteção solar número 15.
Esse óleo é indicado para massagens ou drenagens faciais de protocolos de revitalização e pós-cirúrgicos.
importante ter alguns cuidados.
Albatim.
Tratamento de argila.
não ficar uniforme, utilize a mão que está dos movimentos.